fazer como se diz assim, vou acampar. Tem que limpar o chão primeiro, para depois construir a casa. Tem aquele pé de cuca ali, vou dar uma olhada naquele pé de cuca. Já pode ter algum cuca ali. Ó, o negócio aqui tá bom, hein? Como sobreviver, né? Acampar, né? Vou achar um cuco aqui. O cuco é uma fonte de água, né? Olha, o cuco até é um pouco bom, hein? Ó.